galera do canal As Aventuras de Cirlei e a Procura de Lenda. Galera, hoje eu estou aqui, ó, num restaurante. Galera, quem tá chegando agora no canal, se inscreva, deixa seu like, comenta, compartilhe e bora lá para essa exploração. Vou mostrar para vocês aqui fora. Aqui fica bem do lado uma rodovia. Então vai ter bastante barulho de carro. Um restaurante muito grande. E eu vou entrar aqui, galera, ó. Com licença. Aqui, galera, aqui era um restaurante nessa parte de baixo aqui, ó. Era um restaurante. Aí lá em cima, na parte de cima, funcionava lá uma casa de show. Muitos youtubers já veio aqui, inclusive Renato Garcia, FB em Busca de Lendas e vários outros aí, né? Vieram aqui já nesse local aqui, né? Fazer as investigações aqui. E hoje eu também já estive aqui. Já estive aqui nesse local aqui juntamente aí com o FB em Busca de Lendas. Né? A gente veio aqui fazer uma investigação à noite nesse local aqui, viu? A coisa foi tensa aqui nesse local, galera. Hoje esse local aqui, ele está bem limpinho, né? Da outra vez que a gente veio aqui, esse local estava bastante sujo. Tinha muito entulho aqui dentro. Aqui acho que ficava os banheiros, a cantina, não sei. Só sei que é um local enorme. Tem um espelho ali, ó. E aqui acho que era a parte dos banheiros, ó. Galera, não vai dar pra mim fazer... filmar a parte de baixo e a parte de cima num vídeo só. Então eu vou fazer dois vídeos aí. Vou fazer o vídeo da parte de baixo aqui. E depois no outro vídeo aí eu vou mostrar a parte lá de cima. Como é um restaurante muito grande, então vai ficar aí em dois vídeos, né? Que esquiva. Esse local aqui, ele tem uma história aí muito macabra, muito triste. Faleceu aqui uma mulher aí, né? E ela trabalhava ali na parte de cima, naquela casa de show. E um rapaz aí, né, se interessou por ela. E com muitos ciúmes dela aí, né, veio a tirar a vida dela naquela localidade ali, na parte de cima. E diz que aqui ficou totalmente assombrado. A outra vez que eu vim aqui, coisas estranhas aconteceram aqui. Foi uma noite muito tensa. Aqui parece que tinha aí um polidense, não sei o que era esse aqui, não. Um banheirinho aqui, tá tudo limpinho. Galera, nem vou entrar ali porque o mau cheiro tá horrível. Então eu não vou entrar ali. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, do lado de fora. Eu estava passando aqui, né, em frente a essa localidade aqui, e resolvi parar para trazer para vocês aí, né, essa exploração desse restaurante aqui.
Aqui fora tá completamente coberto de mato, né? Essa área aqui. Já não tem teto, ó. Não tem teto aqui. Olha aqui em cima. Nasceu até mato ali, ó. Dá medo aqui de andarilho, né? Sempre eu falo aí. Como fica na beirada de rodovia, o perigo é andarilho, tá escondido aqui dentro. Mas antes de fazer a gravação, eu dei aí, né, uma boa vistoria no local. Mostrar aqui. Aqui, ó. Mostrar aqui fora para vocês. Aqui é bastante mato aqui, ó. E olha lá. Lá é a parte de cima. Daqui a pouco eu vou filmar a parte de cima lá e vou deixar aí para vocês aí pro próximo vídeo. É bem grande aqui. Aqui eu acho que era uns fornos de linha, ó. Ou era o fogão, né? Eu acho que era o fogão do restaurante, que era os fogão aí do restaurante. Deixa eu ver aqui. Aqui eu não sei o que que era, não. Talvez era aí churrasqueira. Muito lixo aqui. E aqui, ó, também, eu acho que era tipo um barzinho aqui, né? Era um barzinho aqui. Galera, então é isso aí. Quem tá chegando agora no canal, se inscreva, deixa seu like, compartilhe, comentem. E eu vou fazer a segunda parte desse vídeo. Não perca a segunda parte, vai estar muito show de bola. Fiquem todos com Deus e até a próxima exploração.